Hola, buen día, buenos días a todas. Muchas gracias primero por estar aquí y por compartir un año más esta experiencia del SOPA y estar con nosotros cada año siempre intentando mejorar la gestión comunitaria del patrimonio cultural. Lo primero que queríamos hacer desde la comunidad SOPA y desde la organización es dar las gracias a la Cámara Municipal de Fundao por acogernos, al Museo Arqueológico Municipal José Monteiro, desde el cual estamos retransmitiendo, y a todos los colectivos que han participado y han colaborado en esta edición, especialmente al proyecto Oteiro do Circo y a otras asociaciones que han participado y seguirán participando en esta SOPA que vamos a celebrar en Fundao. Como sabéis, son tiempos difíciles con la pandemia. Hay mucha gente que lo está pasando realmente mal. Pero desde la organización hemos querido convertir esto, en vez de que fuera una cosa negativa, convertirlo en algo positivo e intentar buscar maneras y herramientas para que la voz de todos llegara a todo el mundo. Así que este año, como muchos de vosotras sabréis, el SOPA tiene dos partes. Esta parte que vamos a celebrar ahora en Fundao, que va a ser online, en la que podéis participar todo el mundo a través del canal de YouTube. Y luego en primavera vamos a hacer la parte quizá más importante del SOPA para los que los conocéis y para los que no los conocéis, que es la participación activa con toda la comunidad de la Serra da Garduña. También queríamos pediros disculpas porque este es el primer año que hacemos un SOPA online y para nosotros es toda una experiencia nueva. Así que os pedimos que tengáis mucha paciencia, que vamos a intentar respetar todos los tiempos y todos los espacios, pero ya sabéis cómo es la técnica y nosotros somos unas personas que acabamos de entrar en este mundo. Así que de antemano otra vez pedidos disculpas y muchas gracias de nuevo. Y voy a pasar la palabra ahora a Miguel Salvado, que es el director del Museo Arqueológico Municipal, José Monteiro, y que es el coorganizador de este SOPA. Bom, então repito outra vez, peço isto realmente a questões técnicas. Bom, dizia, bom dia, buenos dias, sabemos que este SOPA está a ser visionado em outras geografias e em outras longitudes. Bem-vindos a Portugal, ao Fundão, cidade que será a sede emissora deste SOPA, que infelizmente será virtual. Fronteiras, patrimónios e memórias do geográfico ao imaginário coletivo foi o tema escolhido antes da crise pandémica, há que dizê-lo, que estruturará a edição 2020 do SOPA, Congresso Internacional de Socialização do Património Meio-Rural. Foi uma organização do Underground Arqueologia, Património e Gente, da Autarquia do Fundão, e contamos com a presença de inúmeros investigadores, oriundos de instituições académicas, coletivos, associações de âmbito cultural e social, da América Latina e da Península Ibérica, numa comunhão de voz e de permuta de saberes exemplares. O Fundão será nestes dias luminosos um farol de saberes plurais, ousando continuar a falar e a pensar o âmago das palavras, aparentemente já gastas, como identidade, património, global, local, tempo, territórios, com e para todos, unindo vontades, ciências, escalas e geografias. Vão ser 4 dias muito, muito intensos, pois o programa começará às 10 da manhã e prolongar-se-á até às 20 horas, mas tenho a certeza que será e valerá a pena. É evidente que estes horários temos de ter em consideração face à geografia que o pessoal está a cobrir, são horários de Greenwich, do meridiano de Greenwich, portanto, a horária portuguesa, já que, curiosamente, passando a fronteira, como sabemos, a hora altera-se. Portanto, não é a mesma hora aqui na Península Ibérica.
Bom, portanto, vão ser 4 dias muito intensos. O seminário, como disse, sabe, virtual nestes tempos outonais, pandémicos, que são tempos, também há que dizê-lo, do nosso descontentamento, prova, acima de tudo, que sabemos resistir e que não desistimos. Sabemos bem que as sociedades pandémicas, onde agora nos encontramos, são incapazes de imaginar o futuro. Aliás, quando imaginamos o futuro, é sempre algo muito pior, porque ansiamos sempre atingir um passado que não foi esse passado, na medida em que estamos numa bipolaridade entre futuros negativos e passados saudosistas. Defendemos, a partir do SOPA, outro caminho. E o Fundão vai ser uma ponte de mundos, de geografias, de sentimentos, juntando tempos de resiliência com tempos de esperança. Vão ser dias de comoções e de emoções que cumprirão este tempo que é o nosso. Aliás, ontem recordávamos algo que o Bauman tinha dito e avisado, quando chamava a atenção que toda a série de forças centrípetas e centrífugas, gravitacionais e repulsivas, combinam-se para manter os inquietos no seu sítio e para impedir que os descontentes cheguem a inquietar-se. A vida líquida, dizia, é uma vida devoradora. Pois o sopa que quer e o que queremos pretender são novos paradigmas em laboratórios continuados de reumanização. Bob Dylan dizia que a resposta estava no vento, mas nós consideramos que muitas vezes a resposta está também no tempo, no nosso tempo. No tempo que converte em memorável aquilo que realmente valerá a pena continuar a acreditar. Na primavera, se a natureza e o engenho dos homens permitirem e quiserem, voltaremos à paisagem, ao território, que é a terra com gente dentro e com tempo, num grande e fraterno abraço com a matricial Serra da Gardunha, horizonte de milenares, passagens e fronteiras. Tal como o património, a fronteira é um singular, plural, que mais visível ou mais invisível, está sempre presente no nosso cotidiano. Não as tememos nem as ignoramos. Mas no SOPA, para além de sermos fronteiriços, também somos transfronteiriços. Porque trans é sempre ir além de qualquer coisa. Na primavera, como disse, sabe, o SOPA despertará de novo no Fundão, na Gardunha, nessas latitudes e longitudes da beira dita interior, carregados evidentemente de esperança, e que confirmarão duas frases do nosso grande poeta Miguel Torga. Quando um dia, no já longínquo ano de 77, aqui bem perto, numa aldeia da Gardunha, no Soto da Casa, escreveu: "Muito grande é Portugal quando o nosso amor o quer todo dentro dos olhos." Traço de união de palavras que unem sonhos é o que o SOPA é. O SOPA possibilita e emite, afinal cumprindo a grande frase de Torga quando escreveu: "O universal é o local sem paredes." Vamos ao trabalho. Entretanto, vamos passar já à conferência de abertura. Ah, perdão. De seguida, vamos ter entre nós, infelizmente online, quanto seria a sua vontade de estar aqui nesta cadeira, o nosso presidente, o Dr. Paulo Fernandes, presidente da Câmara Municipal do Fundão, que está virtualmente connosco. Aliás, também se deve ao Dr. Paulo Fernandes, ao seu presidente, e à doutora Alcina Cerdeira, aliás, todo o executivo e toda a equipa fantástica dos colegas da autarquia, que temos realmente sentido um trabalho fantástico de complementaridade, a realização deste SOPA aqui em Portugal, e nomeadamente na Gardunha. Portanto, vamos ouvir o Sr. Presidente da Câmara Municipal do Fundão, o Dr. Paulo Fernandes. É com muito prazer que iremos receber estes próximos dias aqui o congresso conhecido por SOPA, congresso internacional que irá obviamente fomentar uma grande reflexão relativamente à forma como olhamos para o nosso património e como é que o nosso património pode estar ao serviço de um projeto de desenvolvimento local. Como é que olhamos para os nossos conhecimentos mais tradicionais, os nossos saberes de fazer, e como é que, por exemplo, envolvemos a comunidade neste trabalho sempre árduo, que é criar valor
com aquilo que é as nossas heranças históricas, as nossas heranças simbólicas, as nossas heranças arquitetónicas e as nossas heranças culturais, dentro daquilo que, grosso modo, também se chama os patrimónios imateriais. O Conselho do Fundão, aqui, bem no coração da Beira Baixa, bem no coração da Beira Interior, também território enquadrado dentro daquilo que são os territórios reianos, é um concelho que tem sobre este aspecto algo muito relevante para partilhar. Essa relevância advém imediatamente daquilo que são as suas diferentes geografias, ou se quisermos, é uma geografia una que tem na pluralidade e naquilo que é a diversidade paisagística, daquilo que são as unidades de paisagem que constroem o nosso país, um dos seus fatores mais relevantes. Talvez até o seu fator mais importante para aquilo que é a competitividade e o posicionamento do nosso concelho nos próximos anos. Se durante anos essa mesma diversidade foi um fator de dificuldade, porque tínhamos vários entendimentos e até, por vezes, dificuldade em conseguir ler essas idiosincrasias concretas dessas diferentes geografias humanas e físicas que aqui se, de facto, cruzam no território do Fundão, eu diria que há uns anos a esta parte temos conseguido, de facto, tirar o máximo partido dessa mesma expressão. Essa expressão trouxe-nos que um território que tem uma forma de se orientar em que a Serra da Gardunha é o seu elemento dominante e, por acaso, seguramente, ou não por acaso, peço desculpa, não terá sido o nome Gardunha também associado a este congresso como tal laboratório que se constrói para além das vertentes palestrantes, o tal laboratório que se constrói à volta do Congresso. Não foi por acaso, seguramente, que se foi escolhida a Serra da Gardunha como o seu elemento central, em termos de avaliação, em termos de trabalho de campo, de terreno, que também se faz neste encontro, neste Congresso SOPA, e referir que nessa expressão, nesse elemento aglutinador, depois se jogam a este, a oeste, a norte e a sul, unidades de paisagem, como referia, muito diferentes. Nós entendemos-las, a zona do Pinhal, como uma zona xistosa, onde as componentes, os múltiplos da floresta e a arquitetura vernacular são elementos centrais, onde um programa chamado Aldeias de Xisto expressa bem, de forma já moderna, já com modelos colaborativos, em termos de organizações colaborativas, aquilo que é tirar valor máximo desse capital identitário. Expressamos bem, entendemos bem, todo aquilo que é o universo pastoril, tem nos campos, o chamado campo, essa unidade de paisagem chamada campo, a sul da Gardunha, numa uma enorme planície que quase que nos dá entrada para aquilo que é conhecido também planície alentejana. E aqui, efetivamente, dentro do que é o universo pastoril, entendemos bem o que é que são essas expressões da paisagem, o que é que são estas vertentes que têm na transumância, por exemplo, uma das atividades ancestrais que aqui se realizavam entre as terras altas e estas terras baixas, terras altas, obviamente, aqui com a Serra da Gardunha e, sobretudo, também a Serra da Estrela, como as expressões dessa mesma topografia que aqui, obviamente, nos constrói. E, igualmente, também, aquilo que é, talvez, a zona que mais nos dá a expressão do ponto de vista do conhecimento externo, a zona conhecida por unidade de paisagem da Cova da Beira, esta zona muito marcada pela vertente frutícola, onde, com uma paisagem, um povoamento mais disperso, muito, muito rica nas suas tradições associadas àquilo que é um calendário agrícola muito marcado e ele próprio também bastante diversificado em termos de fileiras produtivas. Aqui tudo se junta nesta Cova da Beira, muito rica em termos dos seus terrenos e daquilo que são a sua expressão agrícola e agroindustrial. Por isso, essa unidade bastante definida aqui a temos relativamente àquilo que é as unidades de paisagem.
assim como uma última unidade de paisagem que aqui se expressa naquilo que nós chamamos a própria Gardunha, que é em si só uma unidade que tem, nesta relação das diferentes fronteiras, tem aqui de facto o seu elemento central. Também queria aproveitar para referenciar, digamos, a outras escalas que aqui de facto se cruzam. Há escalas aqui, como referi, de algumas redes colaborativas com as aldeias de Xisto, ou na zona mais granítica da Serra da Gardunha, as aldeias históricas, ou pelas unidades classificadas de paisagem natural, aquilo que são a rede das áreas classificadas do nosso país, onde nós, obviamente, também fazemos parte. Mas também queria aproveitar para referir outras redes que algumas valências que temos foram nos trazendo alguma massa crítica que, por vezes, nos territórios de menor densidade ou de mais baixa densidade, temos alguma dificuldade em revelar. Aqui a nossa unidade e valência central, e foi ela que, de alguma forma, fez esta ponte e esta captação deste evento para o nosso território, tem a ver com o nosso museu. O nosso museu é mais do que um espaço físico. O nosso museu é ele próprio um organizador e um fio condutor para aquilo que são estas diferentes leituras da paisagem, estas diferentes valências que à volta dessa paisagem foram construídas, e neste caso pondera muito um projeto que de alguma forma faz a união destes aspectos, um projeto que está hoje também com o selo da UNESCO relativamente àquilo que são espaços e centros documentais, que são o projeto das casas temáticas. Nós, sobre isso, na nossa relação com a comunidade, temos algo também muito interessante para colocar como um espaço de reflexão. Nós, a partir da iconografia local, a partir dos elementos mais relevantes que a comunidade, que emergem de facto da comunidade, nós construímos a nossa Casa das Cedeiras, na componente mais do Xisto, ou a Casa Grande, onde tem uma componente da arqueologia e um trabalho de levantamento e envolvimento da população dentro da arqueologia que temos naquilo que é a linha do Rio Zezer, ou, por exemplo, a Casa da Cereja, que estamos agora a culminar, obviamente um ícone pelo qual o Conselho do Fundão é bastante conhecido e reconhecido nacionalmente, ou a Casa do Barro, nos territórios de transição da Cova da Beira, ou as casas associadas às nossas tradições mais religiosas, como, por exemplo, a Casa da Santa Luzia, ou aquilo que temos também do património de personalidades, como a Casa das Memórias, associado a uma personalidade maior do nosso concelho, como é hoje o secretário-geral das Nações Unidas, engenheiro António Guterres, ou vertentes mais próximas daquilo que eram os saberes fazer que chegaram até aos dias de hoje, das diferentes profissões que temos, nomeadamente, com os passos de uma localidade da Gardunha chamada Sota Casa, onde temos as casas do sapateiro e de outras vertentes que se colocam, ou dentro do espaço das arqueologias industriais, aqui que também chegaram aos dias de hoje, mais relevantes, como no caso da casa associada à Casa Moageira, toda a vertente da moagem e tudo aquilo que tem a ver com essa indústria e com esses saberes mais industriais que aqui chegaram e que têm um cruzamento essencial também com aquilo que é a Serra da Gardunha e esse domínio das tecnologias da água. Por isso são pequenos apontamentos em que todos estes espaços são espaços muito próximos daquilo que são a filosofia de ecomuseus, ou seja, de espaços que têm uma interpretação de uma realidade muito próxima da comunidade e construída com a comunidade, e ao mesmo tempo são espaços oficinais, onde efetivamente se constrói e se fazem muitos ateliês, workshops, e sobretudo são também eles pontos de criatividade.
Diria que esse projeto é muito interessante naquilo que hoje é a expressão da tal diversidade paisagística como referi. Um último aspecto é um pouco mais de futuro. Esta nossa riqueza cultural não é, obviamente, única, se quisermos, numa região como esta, de uma região mais vasta, mas é seguramente a forma como estamos a entender, nos estará a dar as pistas para aquilo que é um posicionamento no século XXI do meu concelho, nomeadamente naquilo que nós chamamos a multiculturalidade. A multiculturalidade do nosso concelho é algo que também já vem de há muito tempo, não fosse um território de passagens, um território onde de encruzilhadas históricas, ancestrais, seculares, de vários povos, de várias civilizações que por aqui de facto se cruzaram. Não fosse também ele um território, como há bocadinho referi, muito marcado pela transumância, muito marcado pelas passagens, um território de passagem entre o norte e o sul, ou como dizia Orlando Ribeiro, entre paisagens atlânticas e paisagens mediterrânicas, dando-lhe de facto aqui o ponto de fronteira a Gardunha. Mas é também um local onde desde sempre marcado pela imigração. Marcado pela imigração nos anos 60, que nos levou, obviamente, basicamente duas gerações, mas marcado nessa imigração por também aquilo que era a relação e a forma como se estabeleceu a relação, nomeadamente a partir de uma grande instituição da nossa região e do nosso país, chamado Jornal do Fundão. O que nós pretendemos, neste momento, é que esse nosso passado, esta nossa capacidade de entendermos e sermos sempre um ponto de ligação entre os nortes e os sulos, entendidos de uma forma mais ampla, essa forma de perceber que neste espaço de fronteira há obrigatoriamente sempre territórios que funcionam como território charneira, e o Concelho do Fundão é nitidamente um território social, político e cultural de charneira. Nós também estamos a utilizar essa nossa capacidade agora para sermos também um território de acolhimento no século XXI. Um território de acolhimento para migrantes, desde os trabalhadores temporários que precisamos deles e que precisam obviamente de estar incluídos de forma mais clara e justa relativamente àquilo que é a nossa comunidade, ou também refugiados. Nós somos território de acolhimento também de refugiados, ou de migrantes que vêm pelo nosso estilo de vida, por a nossa diversidade, por esta Gardunha virada a sul, ou por esta riqueza virada a norte da Serra da Gardunha, nos escolhem para poder viver, ou para vir trabalhar, tendo em vista as novas capacidades também de inovar e de atrair tecnologia, fazendo esta fusão e esta mistura sempre entre as áreas tecnológicas mais avançadas e aquilo que é, hoje em dia, as atividades que felizmente chegaram ao nosso dia, ao dia de hoje, as atividades tradicionais ou as indústrias tradicionais que chegaram ao dia de hoje. Por isso é também nesta aprendizagem que fomos fazendo e nesta forma de entender a diversidade, reconhecendo-a, valorizando-a, protegendo-a, respeitando-a, daquela que é a nossa diversidade a uma escala local, que é um belíssimo ponto de entrada e de partida, tendo nós este passado também de grande saber e conhecimento relativamente a todas as problemáticas da imigração, para sermos também um território de acolhimento. Por isso é a cultura ao serviço do desenvolvimento, é a arqueologia ao serviço do conhecimento, é o património imaterial ao serviço do desenvolvimento, e esse desenvolvimento entendido num projeto de inclusão, num projeto de acolhimento, num projeto estrutural e estratégico que faça com que a nossa comunidade possa vir a ser sempre uma comunidade plural, uma comunidade de comunidades, onde todos sintam bem, onde todos se possam sentir representados e onde todos possam contribuir para um bem maior, para o valor mais coletivo. Olá a todos, e começo por agradecer o convite dos amigos do Fundão para estar presente neste vosso seminário. Claro que tenho alguma dificuldade, em primeiro lugar, porque a esta mesma hora existe um colóquio da Associação dos Arqueólogos Portugueses em que eu tenho que estar presente, e portanto tenho que recorrer a este expediente da gravação prévia, que é a primeira vez que faço, espero que corra bem. Mas em segundo lugar, principalmente, porque de facto, sendo eu um pré-historiador,
pois posso falar de um período da história humana em que, por definição, não existiam fronteiras, pelo menos no sentido político, administrativo, mais tradicional do termo, que usamos nos tempos históricos. E talvez esta fraqueza, esta dificuldade da minha inserção no vosso seminário possa constituir também, assim espero, a força daquilo que tenho para vos dizer, na medida em que me terei que refugiar, ou eventualmente até alargar os horizontes, falando de fronteiras num sentido muito inusitado, porventura num sentido que não esperariam que pudesse ser feito, Para isso vou utilizar uma apresentação que preparei previamente e passarei, portanto, para o ecrã pequeno, apresentando-a em fundo, se, como digo, tecnicamente, tecnologicamente, conseguir fazer isso. Bom, e aqui estamos de novo, agora já com a apresentação em primeiro plano e com esta caixinha pequenina onde eu me situo. Espero não mudar muito os slides. Bom, de facto, o que eu vos tenho para dizer pode parecer, e certamente será, vocês dirão depois, avaliarão depois isso, um pouco ou um tanto inusitado. Vou-vos falar de fronteiras e de crise, mas vistas da pré-história. E nenhuma destas duas coisas, fronteiras e crises, são na pré-história exatamente aquilo que nós comumente temos como percepção no presente. Seja como for, porventura, e é essa a minha esperança, a radicalidade com que estas questões são vistas na pré-história pode ser iluminante também para os tempos mais recentes. E nesse sentido, avançamos, talvez regressando ao básico. E o que é o básico quando falamos em fronteiras e em crises na pré-história? Bom, diria mesmo que é mais, está para lá, é mais do que a própria pré-história humana. É, no certo sentido, abusando um pouco o termo da palavra pré-história, embora seja corrente usar assim, é a história da Terra, a pré-história da Terra e da vida na Terra. E se queremos pensar nestes termos mais amplos dos seres vivos na Terra, aí temos que voltar aos pais fundadores. Evidentemente que os pais fundadores do paradigma científico que desde o século XIX e hoje, e porventura sempre, continuaremos a utilizar para compreender aquilo que se passou no passado em termos de história da vida na Terra, é Darwin, aqui muito simpaticamente visto sentado talvez numa ilha Galápagos, não sei, a ler, que é muito sugestiva, a obra de Malthus, o padre, enfim, o pastor anglicano, que pensou antes de Darwin num mecanismo pelo qual talvez as sociedades humanas pudessem evoluir e que o próprio Darwin considerou que foi uma das suas principais fontes de inspiração, o malthusianismo, a ideia de que as crises podem acarretar consequências benéficas para a humanidade. Voltaremos um pouco a isso, mas os princípios, os chamados postulados do darwinismo são evidentes digamos, na apresentação desta ideia da crise como podendo ser, como estando na origem, digamos, da história da vida na Terra. Ele observa em primeiro lugar que todos os seres vivos têm capacidade para reprodução e que se não houvesse constrangimentos, esse aumento da prole obteria a progressões, taxas de aumento de progressão geométrica, mas que, no entanto, a maior parte dos animais mantém-se estáveis, com populações estáveis, porque muitos dos que nascem não chegam ao estado adulto. Não chegam ao estado adulto por questões de doenças, de competição entre espécies, de serem dizimados por outros, etc. Portanto, há um equilíbrio, em condições normais, há um equilíbrio na natureza. Depois ele observa ainda que dentro de uma população não há dois indivíduos completamente iguais e que esta variação ao nível do indivíduo é universal e característica de todos os seres vivos, e daí conclui que, também com um último postulado que dá origem àquilo, ao princípio da sobrevivência do mais apto, que é, não havendo dois indivíduos iguais, haverá sempre alguns que serão mais aptos do que outros na luta pela vida, ou porque correm melhor, ou porque têm mais força muscular, ou porque conseguem ter um bico mais comprido, etc, etc, etc. Isto, como digo, é o chamado princípio da sobrevivência do mais apto. Portanto, diria que há uma crise permanente na vida que é o motor da evolução, que constitui o motor da evolução. Depois, o Darwin também fala na questão das fronteiras biológicas, quando refere, e os pós-darwinistas, sobretudo, quando se referem ao próprio conceito de espécie, este conjunto de indivíduos em que não há dois iguais, que uns terão mais vantagem na vida do que outros, bom, é uma espécie. E as espécies são definidas de uma forma simples por Darwin,
a partir dos fenótipos da observação de superfície que se possa ter, como um conjunto de indivíduos mais parecidos entre si do que com terceiros. É uma forma expedita e simples de definir espécie, que o Darwin avança. E a outra, também darwinista, é a de que uma espécie é um conjunto de indivíduos interfecundos entre si e isolados do ponto de vista reprodutivo relativamente entre si. Só que qualquer destes dois princípios de darwinistas de definição de espécie se mostram insuficientes e deram origem, sobretudo nos anos 20, 30, 50, 1950, àquilo ao chamado neodarwinismo, e um conjunto de novas perspectivas, todas elas darwinistas, mas desenvolvendo a partir de Darwin, das quais uma é da ideia do nicho ecológico, a ideia de que uma espécie é um conjunto de indivíduos que partilham um mesmo nicho ecológico, o que é diferente de um mesmo território. E aqui nos aproximamos de novo à ideia da fronteira e do território. Ou seja, pode-se admitir que haja duas espécies no mesmo território desde que explorem nichos ecológicos diferentes. Não pode haver duas espécies explorando no mesmo território exatamente o mesmo nicho ecológico. Ora, depois, um aspecto particular em que as espécies do processo de especiação, quer dizer, da evolução das espécies, da origem de novas espécies, é a relação entre nicho ecológico e território. E aí, a maior parte dos autores neodarwinistas do século XX chamou a atenção que, entre os vários tipos possíveis de especiação nesta relação entre nicho ecológico e território, aquela que é mais comum e diria mesmo própria dos animais, chamemos-lhe assim, entre aspas, superiores, designadamente os mamíferos e entre eles os primatas, é a especiação alopátrica, quer dizer, uma população original que, ficando isolada, ou porque houve um mar que se interpôs, uma montanha que abriu, um terremoto, etc., não podendo cruzar-se com, como antes se fazia no interior do mesmo território, ficando isolados, portanto, do ponto de vista territorial, dão origem com o tempo a duas espécies diferentes em cada um desses novos, ou várias, em cada um dos novos territórios a que ficam confinadas. Portanto, a ideia de crise, território, fronteira, é incita, encontra-se incita na teoria darwinista e, portanto, na evolução, na história da vida na Terra. Agora, e portanto a crise diríamos que é uma condição da vida. Agora, será legítimo transportar a ideia da crise e da sobrevivência do mais apto nas leis da vida, darwinistas, para as sociedades humanas? Bom, como sabem, houve correntes, sobretudo do final do século XIX e primeiras décadas do século XX, que o procuraram fazer, o chamado darwinismo social, onde inclusivamente encontramos os fundamentos, entre aspas, com muitas aspas, científicos do racismo. Ora, tudo isso não faz nenhum sentido, é um abuso completo do darwinismo. Porque o princípio da sobrevivência do mais apto, esta ideia de crise e de fronteiras na dinâmica das espécies vivas, animais, plantas, dos seres vivos na Terra, coloca-se a um nível inato, inconsciente, e de acordo com as lógicas próprias e exclusivamente naturais, e os timings e os tempos naturais. Não é o mesmo que se passa nas sociedades humanas. Isto foi bem salientado desde logo, ainda no século XIX, por autores como Friedrich Engels, de que agora comemoramos os 200 anos. No funeral de Marx, ele, por um lado, como vê nesta frase aqui referida, reconhecia a importância que Darwin teve para o conceito marxista das leis da vida. De que ele diz, tal como Marx descobriu as leis das sociedades humanas, que regem as sociedades humanas, quero dizer, ele diz, tal como Darwin descobriu a lei da evolução da natureza orgânica, assim Marx descobriu a lei da evolução da história humana. Mas depois acrescenta esta coisa muito importante em toda a sua obra, e eu cito aqui uma delas, uma das frases, neste caso retirada da dialética da natureza, que é: o mais que o animal pode alcançar é recolher. O homem produz, prepara. No sentido mais amplo das palavras, até diríamos, utilizando o conceito marxista, o homem trabalha, porque trabalho é isso. Prepara os meios da vida, que sem ele a natureza não teria produzido. Portanto, o homem introduz o fator de trabalho sobre as leis da natureza. E isso torna impossível qualquer transferência imediata das leis da vida das sociedades animais para as humanas. Portanto, atenção. Não simplifiquemos como, aliás, interessadamente e de acordo com doutrinas políticas muito condenáveis, o darwinismo social procurou fazer no final, na passagem do século XIX para o século XX, esta relação entre sociedades, entre história natural e história humana.
Em relação ainda à história humana, um outro autor que eu gostaria de citar como, digamos, lançamento destas questões é o Ian Hodder, designadamente neste livro, A Domesticação da Europa. Estes conceitos parecem muito, muito interessantes e vou retê-los aqui ao longo desta curta apresentação, terá que ser curta até por força dos limites do Zoom que nós podemos utilizar, mas Ian Hodder fala nesta evolução em termos das sociedades humanas e da constituição de fronteiras. A passagem da natureza, natura, para a casa, a domus, e da casa para o campo, o agrios. Repara esta coisa curiosa, da casa para o campo. É porque, de facto, o conceito de campo, de agrios, é um conceito antrópico e que envolve já, subentende a ideia de fronteira, de divisão entre um e outro, e outro, e outro campo. Não necessariamente o de propriedade, mas o de divisão, de segmentação perceptiva do território. Que é bem diferente do conceito inicial de natureza, onde, podemos dizer mais próprio das sociedades de caçadores-coletores, onde toda a natureza, no fundo, o homem não tem ainda consciência da sua situação de agente exterior à natureza e não a segmenta para seu uso segmentado, portanto, repetindo, desculpe-me, plenário. Esta transição, que no fundo vimos o que víamos no quadro anterior, é a transição dos caçadores-coletores para os agricultores e pastores, e para as cidades mais tardias. Reparem que, por exemplo, quando os romanos constituíam uma cidade, a primeira coisa era com um arado, aliás ritualizado, isso era tudo muito ritualizado, com um arado riscar na terra os limites da cidade que não era só a cidade urbana, o espaço construído, a cidade e o seu termo, o seu agros envolvente, não é? Portanto, estas segmentações, estas fronteiras, a partir da segmentação da terra com critérios humanos e não naturais, é de facto uma história que nos remete para a passagem da fase da caça e da recoleção, que nós chamamos de paleolítico, o mesolítico, para as fases da agricultura e da pastorícia e até hoje. Num certo sentido, podemos dizer que é aqui que está a grande divisão da história humana. E tudo o que vem do neolítico até hoje são variações do mesmo tom relativamente ao que estava antes. E por isso, e também porque sou pré-historiador, peço desculpa, vou dedicar este meu tempo basicamente a essas problemáticas e não irei falar de épocas históricas. Ora, nesta passagem nós podemos, em primeiro lugar, perguntar o como, que é certamente importante, sobretudo para arqueólogos, historiadores, o como é que as coisas se passaram, é a nossa pergunta-chave. Aqui neste esquema, por exemplo, que eu retiro da professora Mariana Diniz, da Faculdade de Letras, já há uns anos atrás, é muito interessante notar como ela conceptualiza este como do processo de neolitização aplicado ao atual território português a partir de modelos gerais, com fases sucessivas, que é da continuidade cultural, que pode ter existido um indigenismo, do contacto incipiente com povos exteriores, a da aculturação ativa, a da aculturação passiva e depois a da própria colonização pioneira, em que comunidades exteriores fixam no território e interagem mais ou menos, vamos ver alguma coisa sobre isso na sequência desta apresentação. Outra ideia interessantíssima a ter em conta aqui, e neste caso eu utilizo uma obra clássica do Marek Zwelebil, que é Os Caçadores em Transição, quando ele se refere ao conceito de fronteira na relação entre caçadores, coletores e agricultores. Ele conceptualiza esta fronteira como podendo ser móvel ou estática. No caso da fronteira móvel, porosa ou estanque. No caso da fronteira estática, aberta ou fechada. E em cada uma das situações, por desdobramento sucessivo, conduz-nos às diferentes possibilidades que nós podemos entender de estabelecimento de fronteiras entre estas duas grandes formas de conceber a organização da sociedade humana, de acordo com a caça-recoleção e de acordo com a produção de alimentos. Coisas que vão desde a assimilação populacional até à colonização, à troca de bens, ao roubo de bens e à ausência de contacto, que são as fronteiras estáticas fechadas. Também outro aspecto a ter em conta, outro esquema muito interessante que não queria deixar de apresentar também a Ian Hodder, a conceptualização que ele faz dos três possíveis modalidades, isto é aplicado no tom mediterrâneo, de transição entre estes dois termos, caça-recoleção e a produção de alimentos. A ideia da onda de avanço, de que a partir do Próximo Oriente progressivamente vai havendo, digamos, como uma onda, um tsunami, a agricultura, a pastorícia vai avançando, avançando, avançando sempre,
isto nos termos da sistemática anterior, designaríamos uma fronteira estática móvel estanque. Depois, aí, outro conceito, outro modelo possível a aplicar é o da colonização pioneira, ou seja, que é aquele que até nas últimas décadas tem conhecido mais êxito por parte dos investigadores desta matéria, designadamente para explicar a origem do Neolítico em Portugal, que é de colonos do exterior em pequenos grupos que se vêm e que se fixam em zonas limitadas do nosso litoral, é uma fronteira móvel estanque, e podemos também considerar uma outra modalidade, que é da predisposição receptora, ou seja, os caçadores recoletores eles próprios tinham atingido níveis de maturidade suficiente que os fazia estarem disponíveis, predispostos para aceitar como mais um elemento da sua própria economia algumas práticas de produção de alimentos, e portanto estamos aqui a falar de uma fronteira móvel porosa. Bom, qualquer que seja a fronteira, este tema é um tema muito centrado, qualquer seja o modelo que utilizemos, este é um tema muito caro aos pré-historiadores, em todo o mundo de resto, não é só na Europa e bacia do Mediterrâneo, e é sujeito a muitas piadas, como esta, por exemplo, diz um casal de caçadores recoletores em que o homem recrimina a mulher que não ficaram para trás porque ela tem um sotaque regional terrível e os novos colonos neolíticos não os quiseram aceitar. Bom, mas porventura ainda mais interessante do que o como nesta evolução histórica é o porquê. O porquê da passagem para a vida doméstica, ou domesticada, podemos aqui brincar um bocadinho com as palavras. Constitui isto um progresso social, como obviamente por senso comum quase diria todos dirão? Bom, não sejamos tão taxativos. O Marshall Challis, por exemplo, no seu Stone Age Economics, nos anos 70 do século passado, já observava coisas como esta. Nós tendemos a pensar que os povos de caçadores-coletores são pobres, porque não têm nada. Então, bom, talvez mais vale considerá-los livres, por essa mesma razão, por não terem nada, são menos dependentes. A verdade é que eles próprios, os caçadores-coletores que ainda se puderam entrevistar e conhecer, têm respostas muitas vezes desconcertantes, quando lhes perguntam porque é que eles não cultivam. E este Buschkiman, por exemplo, em resposta a Richard Lee, que os estudou, dizia: para que havemos de cultivar, havendo tantos frutos de mongongo no mundo, se isso nos basta para nos alimentar? E, portanto, este é o mundo dos caçadores-recoletores, que não tem necessariamente de ser mais pobre do que... Mas a verdade é que praticamente não há caçadores-recoletores hoje no mundo, e em todos os lados onde houve a passagem da caça-recoleção para a produção de alimentos, não houve retorno, não houve volta atrás. Não se tratou de inovação histórica em que num determinado momento pensassem, enganámos, queremos voltar a ser caçadores-coletores. Isso não existe. Como é que se produz essa, já falámos no como, regressamos aqui um como, ou como outra vez um pouco, porque é a pergunta dos historiadores. Como? Mais do que porquê? Bom, os historiadores tendem a responder a esta pergunta com os processos históricos tradicionais. A difusão, a aculturação, a colonização, o domínio, a aniquilação. Portanto, estudam cada uma das regiões que observam e depois procuram concluir como é que naquele sítio, através dos dados parcelares que obtiveram, podem dizer o que é que se passou. Foi uma colonização ou foi uma evolução autóctone? Bom, isto é próprio do pensamento do historiador. Mas há outra maneira de responder ou de procurar respostas para esta matéria, muito interessante também, que são as respostas baseadas em modelos explicativos anhistóricos, mais próprios da antropologia. Isto há razões que nos levam a pensar que há, porventura, neste processo histórico, alguma dimensão que ultrapassa as culturas particulares. Portanto, alguma dimensão global, normativa, de leis, de conduta, que regem a conduta humana, e não apenas de contingência histórica. E isso decorre destas observações. A passagem para o Neolítico ocorre em diferentes partes do mundo, muito afastadas umas das outras. Não houve umas a copiarem as outras. Em latitudes muito semelhantes, em todo o caso. Não foi em qualquer parte do mundo. Foi numa mesma faixa latitudinal. E também não foi em qualquer tempo histórico. Os principais processos de neolitização ocorreram, podemos dizer em termos genéricos, quase ao mesmo tempo e em volta deste período que os climatólogos e os geólogos chamam o optimum climático. Ou seja, o momento em que depois das glaciações a Terra foi aquecendo, atingir um clima temperado e porventura um pouco mais quente do que hoje e depois estabilizou. É nesse momento que tem a origem que este processo decorre.
Reparem que está um mapa mundi com a marcação da faixa latitudinal onde ocorrem os diferentes processos neolíticos, seja no Vale do Rio Amarelo, seja no chamado crescente fértil do Mediterrâneo. Portanto, talvez possam existir três leis transculturais, não históricas, anihistóricas, que nos ajudam a explicar porque é que esta evolução histórica. E isso é, a explicação para isso, digamos, a forma de organizar o nosso pensamento nisso, é em torno de teorias, hipóteses e modelos explicativos. Há várias, não vou poder desenvolver muito, vejo o tempo a passar e a conferência, os limites da conferência Zoom aproximarem-se, ainda falta um bocadinho, mas em todo o caso, há vários tipos de teorias explicativas sobre a origem do Neolítico. As mais tradicionais, que aliás têm uma origem também a historiadores famosos, como o Gordon Childe, um dos principais pré-historiadores e historiadores do século XX, baseiam-se no ambiente, na evolução do ambiente. O Gordon Childe, em obras como esta, com título magnífico, O Homem Faz-se a Si Próprio, ele era um marxista e o título aqui tem muito marxismo, fala na teoria dos oásis. Segundo ele, depois das glaciações, o clima no Próximo Oriente teria caminhado rapidamente para algo semelhante ao que é hoje, muito seco, e em que, portanto, a maior parte do território se foi desertificando rapidamente e ficaram oásis. E os homens, as comunidades humanas que nesse local existiam, os animais e as plantas, uns conscientemente ou inconscientemente, foram-se juntando cada vez mais nesses ditos oásis. E, portanto, convivendo mais proximamente uns com os outros. E os humanos foram cada vez mais tirando partido e convivendo diretamente, sem grandes nomadismos de caçador-coletor, com esses animais e plantas, e assim foram aprendendo as práticas da pastorícia e do cultivo das plantas. Um pouco semelhante a esta teoria, embora não baseando na ideia da oásis, é a de Robert Braidwood, que fala zonas nucleares, ou seja, não eram oásis, mas eram zonas especialmente favorecidas do ponto de vista climático. Ele fala em zonas como o sopé das montanhas Zagros, um local onde as planícies quentes e semidesertas, não sendo os rios ainda controláveis para a irrigação, será depois a revolução urbana, mais tardia, mas essas planícies quentes, quase desertas, se cruzavam com os sopés das montanhas, ainda com a vegetação, e esse cruzamento, essa zona de cruzamento entre montanha e planície, seria a zona ideal para esse convívio prolongado entre homens, plantas e animais. Outro autor, outra corrente completamente, não é completamente diferente, mas bastante diferente desta, diria que é, digamos, a rival desta, em termos de explicações tradicionais, é da, não do clima, mas a da pressão demográfica, como fator explicativo de, no fundo, toda a história humana. E regressamos aqui a um certo darwinismo. Uma das autoras principais é Esther Bozerup, que defende esta perspectiva e fala até, e a meu entender, aliás, bem, na pressão demográfica como uma variável independente. E isto, há muito de darwinismo neste conceito, como imaginam, pelo que eu já disse antes. Ela, aliás, não esconde e analisa as curvas de crescimento de população, o malthusianismo, a ideia das crises que Malthus defendia como afinal boas para a história humana, as guerras, as epidemias, etc., porque acabariam por diminuir a população e assim melhor facilitar a sua existência na Terra. E portanto, estamos nesta dinâmica típica, aqui é um gráfico também ainda destas correntes, onde se procura encontrar sucessivas zonas de ruptura de equilíbrio entre número de população excessivo e, portanto, ruptura ao longo da história humana. Esta é uma explicação que Hedman, um outro autor também destas correntes, apresenta para a evolução desde o Pleistocénico final, portanto, desde os cruzadores-coletores, até à emergência dos Estados, nesta dinâmica sempre de equilíbrio, desequilíbrio, equilíbrio, desequilíbrio, entre recursos disponíveis e população e bocas a alimentar. Um outro autor muito interessante e porventura um dos principais, certamente, se não mais, um dos principais, mais importantes arqueólogos do século XX, é Louis Binford, um americano, e que também desenvolve conceitos baseados nesta ideia, mas já não, reparem, muito interessante, ele até por brincadeira com o que vimos antes de Braidwood, em vez de falar em zonas nucleares, fala em zonas marginais, e não fala em revolução neolítica, como falava Gordon Childe, mas em depressão neolítica. Portanto,
A origem da caça, da domesticação de animais e das plantas teria surgido em zonas mais desfavorecidas, onde os alimentos tradicionais da caça e da recoleção estavam a faltar e onde as sociedades humanas, as comunidades que viviam nesse local, no fundo, tiravam partido de tudo o que podiam, tudo o que vinha à rede era peixe. Aliás, ele utiliza também uma outra expressão que o Lewis Binford, que dá conta desta ideia de tudo à rede em peixe, que é as economias de largo espectro. Portanto, a crise, o aumento da população iria sobretudo fazer sentido nas zonas mais desfavorecidas, e é aí que os desgraçados, os agricultores, os pastores, seriam uns desgraçadinhos, porque não tinham a sua comida tradicional e tinham que investir muito mais esforço na obtenção de alimento. Isto é um dos gráficos de Binford para explicar os equilíbrios entre população e alimento disponível e como são críticos, e depois a tal revolução de espectro amplo que falei antes. A teoria das zonas marginais é também defendida por outros autores, como o Redman. Aqui temos também uma explicação, um esquema de explicação de como a evolução histórica no Próximo Oriente, na medicina do Mediterrâneo, será sucedido dentro desse quadro. E reparem, este gráfico é particularmente sugestivo, vou chegar para o lado do meu quadro, porque o que é que nós vimos? Vimos desde o Paleolítico até à atualidade alguns dos grandes momentos de ruptura, de crescimento populacional, de explosão demográfica. Aqui eu sinalo três, os principais, que é a emergência do homem moderno, da humanidade moderna, a revolução neolítica e a revolução industrial. São realmente três momentos de grande aumento da população, de explosão demográfica. Esta ideia da população e do alimento é constante a muitos autores pré-historiadores. Reparem, aqui é Mark Cohen, que também nos fala nas crises de alimento como as constantes da pré-história, e não sei se não podemos dizer da história humana toda. Esta questão, aliás, torna-se muito expressiva e evidente se observarmos gráficos como este. Reparem, os mesmos três indivíduos, quanto território necessitam para viver? Se forem caçadores-recoletores, necessitam de um grande território, 10 km quadrados. Claro que isto pode variar um pouco em função de cada zona geográfica da Terra, mais rica, menos rica, em termos de biomassa disponível. Bom, mas isto é um cálculo médio. Se forem agricultores de sequeiro, como seriam os primeiros neolíticos, só precisam de 500 metros quadrados. Reparem, é uma diferença abissal. Os quadradinhos não estão à escala. E mais tarde, se forem baseados na agricultura de regadio, que são os primeiros protohistóricos da emergência dos estados, que controlam as águas dos rios, designadamente na bacia do Mediterrâneo o Nilo e o Eufrates, mas depois os outros, nas outras regiões do mundo, só precisam de 100 metros quadrados. Obviamente que temos aqui um elemento poderosíssimo no sentido da explicação destas evoluções históricas. Mais recentemente, é curioso que têm-se afirmado muito teses que não são nem de pressão demográfica, nem de clima. São as hipóteses culturalistas. Elas há várias, estavam referidas a algumas. Uma das mais recentes é esta de Jacques Covin, que é de considerar que, no fundo, tudo aquilo que, em termos marxistas, é considerado uma superestrutura, religião, até os deuses, etc., os símbolos em geral, acaba por ser uma infraestrutura social, de complexidade social, e que comanda a vida também. É curioso notar isto, porque se nós recuarmos no tempo, nós verificamos que, ver se consigo aqui voltar, mostrar-vos o que eu queria, é isto, se fizermos uma síntese histórica, nós verificamos que nos anos 40 a 60 do século XX é o clima, o fator clima, que é o considerado principal na explicação deste processo histórico. Depois, nos anos 70 a 90, a pressão demográfica. E ambos estes paradigmas, ambas estas motivos, estas causas primeiras do processo histórico, podemos dizer que se baseiam num paradigma materialista. Mas em tempos mais recentes, nestas décadas mais recentes, final do século XX e início do século XXI, temos sobretudo, privilegia-se muito para esta explicação deste processo histórico, as culturas e as mentalidades. Portanto, algo que é mais idealista. Há como uma competição de paradigmas entre o paradigma materialista e o paradigma idealista. Isto é muito típico do tempo que vivemos, e não é só, obviamente, na pré-história, nem nesta materialidade.
Poder-se-ia ainda falar, de caminhamos rapidamente para o tempo disponível nesta apresentação, no nós, quer dizer, Portugal, Península Ibérica, como é que se passou este processo, como é que foi a depressão ou a revolução neolítica e a instituição destas fronteiras no nosso território. Não tenho tempo, nem seria talvez aqui útil para vocês entrar muito nesse detalhe, mas referiria em todo o caso duas coisas que me parecem interessantes e porventura menos conhecidas. Se falamos de plantas, reparem que a primeira domesticação de várias plantas no mundo que se expressa neste quadro, temos que existe desde o arroz ao milho país na China, o cravo no Extremo Oriente, o tomate, o tabaco na América do Sul, o milho na América Central e um pouco na América do Norte, e depois na bacia do Mediterrâneo e Europa, o trigo, a cevada e o centeio. E de facto, o trigo, a cevada e o centeio são as três primeiras gramíneas, plantas, que são amplamente domesticadas e transformadas em pão, etc, etc, também no nosso território, também na Europa Ocidental, na Península Ibérica e em Portugal. Não há nenhuma delas, existe nenhuma destas plantas, trigo, cevada, centeio, nos seus protótipos, nos seus ancestrais selvagens, existe no ocidente da Península Ibérica, da Europa, e portanto da Península Ibérica. São nativas, são espécies próprias do Próximo Oriente, o que quer dizer que não vieram, não tendo vindo a nado nem a voar, alguém as trouxe. E, portanto, aparentemente não há nenhuma domesticação de plantas na nossa região. Não é bem assim, há uma, que é a fava. É mais tardia de todas estas. Ainda é da pré-história, evidentemente, mas é mais tardia de todas estas. Em todo o caso, é a única, e não é uma gramínea, é uma leguminosa, que foi domesticada no território que hoje em dia é Portugal, e não é por acaso que ainda hoje os ibéricos, os portugueses, designadamente, são povos que gostam muito de favas, que são mal toleradas, muitíssimo mal toleradas por outros povos no mundo. E também a mesma ideia de originalidade encontramos nos animais, porque reparem, nós vemos desde a China o porco, o bicho da seda, na África o dromedário, na América do Sul a lhama e o alpaca, o peru, na América Central e do Norte, na Europa o cão, como noutras partes do mundo, de resto, mas na Europa o cão é certamente a primeira domesticação, mas não era para comer, era para ajudar na caça e companhia. Portanto, nós ainda há pouco tempo soubemos que foi demonstrado que existia, parece que, cão doméstico, quer nos concheiros de Mujo, no Vale do Tejo, quer nos concheiros do Sado, no Rio Sado. Portanto, retirando o cão, as espécies realmente domésticas que são utilizadas no primeiro lugar para leite, para carne e até e mais tarde na chamada revolução dos produtos secundários para leite, peles para vestuário e até para tecelagem, tudo isso são os ovicapritos, as ovelhas e as cabras. Ora, também aqui mais uma vez, as ovelhas e cabras das espécies selvagens que dão origem às domésticas não existem no nosso território. Só existem ao Oriente, no Próximo Oriente, e claro que, mais uma vez repito, não vieram nem a nada nem a voar, portanto alguém as trouxe. Agora, há sim uma domesticação muito curiosamente no nosso território, e na Península Ibérica em geral, que é o coelho, mais tardia também, mas é o coelho. E reparem que não é por acaso que ainda hoje em dia o coelho é abominado como possível animal para comer por a maior parte dos europeus. Os ingleses consideram como que um rato e ficam, dá-lhes vómito quase, a pensar que se podem comer coelhos. E nós não, porque é uma espécie endémica, nativa, selvagem, da Península Ibérica, e endémica porque ficou até muito tarde no tempo e depois é que se espalhou a partir daqui, e que nós nos habituámos a conviver com a selvagem e depois acabámos por domesticá-la. Agora, nós falamos tudo isto de domesticação e das fronteiras que se criam, etc., mas haveria que, se houvesse tempo para isso, não é bem o caso, ser mais fino nesta análise. O que é que quer dizer domesticação, quer nos animais, quer das plantas? Por exemplo, no Próximo Oriente, as primeiras fases da domesticação limitam-se a ser a observação dos animais selvagens e o seu controlo à distância. Por exemplo, sem que eles percebam, conduzi-los para redis amplos, onde são mais facilmente caçáveis. E libertando-os completamente depois nas épocas da criação, para que eles pudessem naturalmente procriar e continuar o seu ciclo de vida. Portanto, a domesticação plena, essa é outra coisa. E pode ser uma reprodução, pode ser uma domesticação plena com reprodução não assistida, ou com reprodução assistida já, a obtenção até de variedades específicas. E a mesma coisa se passa nas plantas. As plantas também
começam por ser consumidas as selvagens e das selvagens disponíveis, selecionadas as melhores, e depois, numa fase seguinte, lançada à terra a semente dessas melhores, o que faz com que o processo de seleção natural darwinista se tivesse acelerado muitíssimo com a intervenção humana, até mais tarde ser um processo mesmo de seletivo humano, de sementes, de guardar, de se tocar sementes, de as lançar à terra, e até, mais tarde ainda, de hibridação, de criação de espécies que não existem naturalmente na natureza. Perdão-se, pleonasmo, naturalmente, obviamente, na natureza. E também temos, não podemos esquecer, talvez, não sei se antes ou depois, ou no princípio ou no fim de tudo, a própria domesticação a nível das mentalidades, o reforço do sedentarismo, da territorialidade, do tal conceito de agros, de campo e de fronteira, já não a fronteira natural, mas a fronteira que se baseia no território perceptivo da sedentarização. Claro que não estamos a falar em fronteiras artificiais, como aquelas que muitas vezes limitam as fronteiras dos Estados hoje em dia. Pode ser no limite de uma montanha, a montanha que separa dois povos, etc. Mas são fronteiras que já não correspondem, porque o território, por natureza, do bando, do caçadores-recoletores, não tem fronteiras. Nem eles próprios se sentem donos do território. Enquanto os das tribos, sim. Das tribos a partir do Neolítico até ao final da pré-história e depois mais ainda dos Estados. A questão da fronteira, da passada, das mentalidades altera-se fundamentalmente, por exemplo, quando se altera aquilo que é o valor supremo na vida. Para um caçador-recoletor o valor supremo na vida é o ócio. Pelo menos, os antropólogos dizem, à volta de 70% do tempo é ócio e inverte-se completamente a equação com os agricultores e os pastores. E reparem que a ideia de que, inclusive, passam a considerar o ócio como nocivo, como pernicioso, como ser calão, como etc., separa da sociedade. Não é bem assim totalmente em termos de conceptualização até filosófica, porque sabemos que os clássicos consideravam o ócio fecundo e era o ócio a condição da criatividade. Bom, vou terminar com alguma referência a alguns dos modelos possíveis de fronteiras e de relacionamento entre comunidades durante esta pré-história mais recente, a assimilação, a integração, a marginalização, a separação. A ideia é muito importante de que os territórios podem ser territórios físicos, mas também territórios perceptivos, que se baseiam estes mais na memória e na experiência, e que não podem não corresponder totalmente ao território físico, daí de resto em tempos mais recentes as lutas, para a reivindicação de territórios que se diz que, pela memória, pela experiência, pertenceram tradicionalmente a este ou àquele povo. Lembro, por exemplo, quando estive na Arménia, que está agora nas bocas do mundo. A Arménia atual é um país pequenino, mas tem a memória de um território da chamada Grande Arménia, que vinha desde o Mediterrâneo até ao Mar Cáspio, portanto um imenso território. E termino, precisamente, porque tenho que terminar, com esta brincadeira de fronteiras e de como se veem as fronteiras. Reparem aqui a banda desenhada, a menina pergunta à família o que é a assimilação. Eles procuram explicar-lhes que a assimilação é o domínio completo de uns pelos outros, mas que há uma outra ideia, que é da aculturação, em que uns e outros, os maiores, os mais e os menores, se contactam e aproveitam qualquer coisa de uns dos outros em benefício de ambos. E ela, depois de algum silêncio da família, diz: bem, penso que prefiro a aculturação. E eu também prefiro a aculturação, porque me parece que é o principal motor da história humana. É o contacto entre povos, as crises permanentes que a aculturação colocam, em termos quer económicos, quer mentais, quer sociais, quer ideológicos, e, portanto, apresentei-vos esta deambulação, porventura muito fora do vosso horizonte, sobre o conceito de crise e de fronteira nos mais longínquos da pré-história. Espero que, de algum modo, vos seja útil, e se não for, olhem, desculpem qualquer coisinha. Tenho muita pena, como disse, de não estar hoje convosco. Há um colóquio da Associação dos Arqueólogos Portugueses em que eu tenho que estar ao mesmo tempo. Mas, esperando que tecnologicamente isto tenha funcionado, aqui fica a minha apresentação e sempre ao dispor para que, depois de passar esta pandemia, nos encontremos pessoalmente, como de facto deve ser. Para que o novo normal seja igual ao velho no que diz respeito à interação humana que todos prezamos. Um grande abraço a todos.